Nossa, tem até a horta já, ó. Que maravilha. Beleza? Beleza. Bom dia, Lê. Bom dia, Chico. Obrigado por nos receber aqui, boa, viu? Finalmente, hein? Finalmente. Precisou... A gente nunca sente que terminou, né? Tem várias... Eu tava falando pra ti isso hoje. É. Várias ideias de projeto, coisas que bom, que bom. Bom dia, Tice. Nossa, que bom chegar numa casa... E ver as pessoas sorrindo, viu? Que nem vocês. É que você não viu 20 minutos como a gente tava. Bom dia, Tice. Obrigado, dia. Viu, por nos receber aqui. Que muito bom. Gostoso. Ah, a gente tava sonhando com esse momento, né? De mostrar. Que legal. Tá, eu tava esperando o toque de vocês. Mas aí o Orlando que teve que vir, né? Aqui. Eu falei, ah, não vou incomodar eles. Deixa eles falarem que quando é o momento, aí eu vou. No final é perfeito, né? Orlando... Foi maravilhoso, foi perfeito. A gente soube esperar, né? É, total. Muito legal. E agora a casa já tá vivida, assim, né? Tá com então vida, tá... né? Ah, pra mim já tinha vida. Agora não, tá com vida. Mais vida. Tem convivência agora. Que legal, gente. Ó, isso que eu acho bacana, tirar os sapatos antes de entrar em casa. Total. Tiziane, Orlando e Ale. Dois moradores e o construtor, exato, né? O pai. Total. É o pai. Obrigado, cara. Gente, primeiro eu preciso agradecer muito de vocês convidarem a gente, porque eu acho muito importante. Nós registramos aqui o começo dessa obra, né? Foi. E é uma obra das que mais me tocou, essa e a taipa de pilão, né? Porque é construída com terra mesmo, sim, terra e capim, né? Total. E vocês se envolveram, vocês são moradores que se envolveram, principalmente o Alê na construção, né? Que eu acho que é outra coisa muito importante. E agora vocês já estão morando nessa casa de Kobe, né? A gente vai botar o link para vocês verem o começo disso aqui, as etapas. E vocês vão contar como é que está sendo a experiência. O Orlando é um cearense venezuelano, né? Que agora é cidadão do mundo. Isso, agora é baiano. É, baiano. Agora é baiano. Agora, né? Sou baiano do Vale do Capão, Chapada Diamantina, né? Mas meu coração sempre tá na Mantiqueira também, né? Pois é, não tem jeito. Que você falasse isso, é porque no carro você falou isso. Com certeza. Não, tanto que eu só podia voltar pra cá. Depois de 2 anos sem sair, né, lá do Vale do Capão, eu falei, eu quero ir pra... Pra Mantiqueira. Obrigado por ter voltado. Ah, obrigado a você, irmão. Obrigado, imagina. É agora, Tiziane e o Ale, eu quero que vocês falem quem que vocês são e por que que vocês decidiram construir com terra, né? Porque é uma decisão importante, né? É. O material convencional tá aí, às vezes pode ser até muito mais fácil, né? É. E vocês escolheram um caminho mais difícil, mas eu acho que vocês estão colhendo um resultado na proporção da dificuldade que vocês enfrentaram, né? Nossa. Conta aí, quem vai falar primeiro? Posso falar, pessoal? Vai lá, vai lá, Lê. Você que se botou a mão na mão. Eu tinha falado, não, lá. Mas eu acho que eu sou a Lê, eu sou professor de meditação e... Ah, eu sempre pesquisei, né? YouTube é sempre, pra mim, é trabalho até, né? Estudo, é tudo. Que então, bom escutar isso, é música para meus ouvidos. Inclusive, já tinha até visto uns vídeos seus com o Biscuit, acho, antes de conhecer o Orlando. E porque eu já vi esses vídeos e lia sobre Kobe, só que eu falava, ninguém faz no Brasil, o pessoal faz palpique e tal, eu queria essa coisa térmica do Kobe, porque... Uhum, o isolamento maior, né? É, porque sempre eu me incomodava esse negócio de dormir com ventilador, dormir com ar-condicionado, qualquer outra coisa assim, então eu falei, cara, se tivesse
um construtor ia ser incrível. E aí o Tom tava trabalhando aqui, tava com a gente, fazendo uma horta e tal. Ele falou, meu, tô trabalhando com um construtor e tal. Mas aí não tinha casa ainda aqui, né? Não tinha nem... Não, não, ele tava fazendo a taipa lá, aqui no bairro. E aí ele falou, eu olhei pra ti e falei, cara, a gente tem que conhecer esse cara. Sei lá, né? E aí a gente poder fazer um projeto aqui, né? Assim, a gente tava querendo fazer muito cobre, mas achou que... Tava muito distante. Orlando nem sabia fazer também. E quando ele falou que fazia, a gente falou, meu, temos que dar um jeito de construir. Nem era um momento bom, porque a gente tava fazendo um domo lá embaixo, tal, que a gente tava construindo, colocando muita energia. No meio da obra lá, a gente começou outra obra aqui. Danado. Pra não perder a oportunidade. Pra não perder o timing do construtor, né? Foi incrível. Nossa, ali foi um pulo de fé, cara. Foi. Pensa. Como é que é? Pulo de fé? É, porque a gente tava super já meio enforcado com aquela obra, e o Ale falou assim, a gente não pode perder o time desse cara. Aí eu falei, tá, beleza, vamos lá. E aí a gente vê. E você, Tice, você fazia o quê? Eu sou psicanalista, continuo atendendo presencial em São Paulo, mas estou cada vez mais migrando para cá e online ali no meu cantinho, que desde o começo foi pensado para isso. Vocês estão há quanto tempo aqui, morando já? 3 anos e meio já, quase, né? Mas não nessa casa, né? Não nessa casa. Essa casa há um ano. Um ano, vocês já estão? Que a gente terminou tudo e aí oficialmente estamos morando, assim. Acho que desde o começo do sítio, o Alê sempre propôs construções muito diferentes, assim, muito diferentes. Ele mesmo. É a parte mais ousada. Ele é a parte ousada, criativa e... Talentoso. Total. E você é que dá um apoio pra ele. Eu tento dar um pé na terra, assim, né? Tipo, como que a gente vai fazer? Como que a gente vai pagar? Tento, mas quando ele mostrou o Cobb, eu fiquei encantada pelas curvas que ela permitia, né? Que essa construção permitia, porque eu adoro curvas. E aí, essa casa, eu falei, nossa, vai dar pra fazer todas as curvas que a gente quer, não vai ter um canto nessa casa, assim. Então eu me encantei por essa parte estética também, assim. E a gente via sempre uma mesma casa de Cobb, né? A gente falou, cara, não, vamos fazer uma... Uma mesma? Uma mesmo, um é, padrãozinho? É, tipo, uma mesma construção, assim. E aí algumas coisas meio parecidas. E a gente falou, não, vamos fazer do nosso jeito. Aí desde o começo com o Orlando, a gente sentou e desenhou a casa do zero, né? Foi. Então, eu vejo que essa casa tem uma coisa muito especial que eu acho que quem faz a primeira casa, se um casal novo com vocês, faz um espaço muito grande. E eu acho que vocês fizeram na justa medida. Nossa, como que vocês conseguiram ter essa sabedoria, gente? Me explica, como é que foi isso aí? Acho que com o Orlando, inclusive, ele fez um exercício com a gente, foi muito legal. Foi pensar no tamanho dos espaços que vocês precisam para cada coisa, né? O nosso quarto, por exemplo, é menor que a cozinha. Porque a gente usa muito mais a cozinha no dia a dia, trabalha, fica na cozinha e tal. O quarto é mais dormir, né? Então, acho que também a gente já morou em outros lugares e a gente sempre via, tipo, dependendo do lugar, com vários ambientes. Você gasta muita energia para limpar, sabe? Para mobiliar, tudo, né? É muito mais prático uma casa menor, assim. Nossa. Agora, eu tava entrando aqui antes com a Tice, ficando umas cenas... Na hora que eu entrei, eu falei, puxa vida, ela parece maior do que eu imaginava quando a gente estava construindo. A gente estava construindo. Sim, tava, sim. Olha, eu também. Tava, mas eu dei uma energia boa para ela também. Claro. Com certeza, irmão. Então, assim, essa coisa de vocês integrarem os ambientes ficou maravilhoso, gente. Porque cresce, tudo cresce, né? É verdade. A gente tinha até pensado na obra de fazer uma paredinha ali, dividindo o quarto com a sala. Mas aí, rapidinho, a gente olhou e falou, cara, vai ficar, tipo, pequeno o ambiente, né? E acho que teve coisas que a gente desenhou, né? A gente desenhou bastante, fez esses exercícios de função, de tamanho. Mas aí, quando a gente veio pra cá, a gente fez alguns ajustes, né? Que a gente conseguia ver, falava, não, olha, se tiver essa parede aqui, vai ficar bem menor. Ali, aquela porta era uma janela. Era janela, beleza. Era uma janela, aquela porta balcão, a gente falou, nossa, mas... Cara, aqui é tipo um espaço, que, outra gente, entrada, que também a gente consegue circular, assim, né? Orlando, então, você sempre faz esse tipo de exercício com a pessoa? Eu procuro porque, assim, é uma coisa que é difícil para um construtor é ele entender que a casa não é dele, né? É a casa dos outros. Sei. Eu acho que essa é a maior,
coisa mais complexa para um Nossa, construtor, né? E eu tive a honra, né, o gosto assim de trabalhar com eles. Foram meus professores, né, porque eu concebia as coisas, mas eles me guiavam assim, né, para fazer as coisas de forma com maior qualidade, né? Então assim, eu tive uns clientes que se terminaram convertendo nos meus professores também, Que né, isso, pessoas que demais. caprichosas, É, né? mas a gente sempre aprende, Com né? certeza, Nossa, é. com certeza. Mas esse é o benefício assim de quando você conecta com os clientes, né? Porque é um relacionamento complexo às vezes, né? É mais fácil um cliente virar seu amigo do que um amigo virar seu cliente, né? É assim, funciona assim. Então, tipo assim, aqui aconteceu assim, começamos como cliente e teve amizade, né? E ao mesmo tempo se manteve as coisas, né? Contrato, preços, coisas. E eles participaram 100% da casa, né? É, eu lembro que durante a construção a gente virava e falava: ah, a gente quer fazer um nicho aqui, do lado da mesa, porque a gente. Ah, pra pegar uma pimenta, pra pegar um sal, pra pegar um negócio. Lógico, pode fazer. E toma aqui, ó, vou É fazer. verdade, é E aí verdade. falava: não, beleza, então. Ah, ou pode fazer, ele te dá uma ferramenta para Pra cavar. gente cavar, Ah, né? tá, entendi. Aí, tá bom, não, beleza, pode fazer mais fundo. Aí pegava o potinho, fazia a E você não medida achava do esquisito? potinho. Pode fazer? Não, eu achava maravilhoso, porque era tipo, é Isso a é nossa legal. casa mesmo, assim, E né? uma coisa legal do Orlando que rolou muito foi que todas as aspirações que a gente imaginava com uma construção mais convencional, a pessoa ia falar, não. Não, isso não dá. Isso. Aí o Orlando ele dobrava a piração, ficava mais louca. Aí a gente dava uma freada também. Não, não, peraí. Acho Sim. que, sei lá, né? Porque a gente Não. não tem muita experiência. Quando falou do nicho, a gente já fez quatro nichos aí. Faz mais, tal, não sei o quê. Vamos fazer umas paredes Fez loucas, mas mais. a gente, não, não, vamos só nos nichos, tal. E ainda aqui, Chico, nós temos uma das vantagens do COB, por exemplo, uma dessas aspirações assim, era da gente colocar um forno dentro da parede, Nossa, total. né? A gente fazer um forno e desse forno esquentar a água para ducha e ao mesmo tempo esquentar a casa. Esse não foi feito. Não. Ainda Ainda não, né? não. Mas Mas dá para fazer dá, ainda? Dá. dá. Aqui, ó, por exemplo, se a gente utilizar esse espaço e fizer um forno de cerâmica, inclusive, dá para fazer vários modelos. No momento que você aquece essa área, ela pode aquecer as paredes, né, através de cano e água, né? Mas justamente agora é o ponto, né, que você já deve ter conversado com o Orlando. Vocês falaram que ela, o isolamento térmico dela É é bom, absurdo, é absurdo. incrível. Então conta aí como é que é estar dentro dessa casa quando tá frio lá fora ou Nossa. quando tá quente? Como é que A é? gente achou que era marketing da bioconstrução. Que Jura? não era, tipo, não, é quentinho de quando tá frio e é fresquinho quando tá quente, mas morar aqui foi absurdo. Acho que esse ano, no verão, teve uns 2 dias que a gente trouxe um ventilador e dormiu com o ventilador, assim, ligado. Fora isso, o resto foi tranquilíssimo, assim, E o inverno incrível. vocês estão passando agora, né? Inverno estamos passando agora. A gente passou ano passado também. É verdade. Ano Também. passado teve Em uns junho. frios assim de 0 graus aqui. E É, a mas gente já. sempre dormiu com um cobertor. Um cobertor. Sempre. Sim. E a gente até tem uma lareirinha ali, né? Que a gente acabou até. Uma salamandra? É uma salamandra, que a gente passou pelo telhado, pelo teto verde, tudo. Só que aí na hora da junção, eu acho que eu coloquei manta, aquelas mantas asfálticas, e esquenta Derreteu. tanto o cano que começava a derreter e a gente parou de ligar ela. E várias vezes que a gente ligou, a gente teve que abrir as janelas, que De ficava tanto que quente demais aqui muito dentro. quente. Aí a gente parou de usar, mas até a gente quer instalar, porque vale a pena, mas a gente vai fazer pela parede dessa vez, ao É, eu invés de tava pelo pensando teto. na parede, Eu arrumei já o teto lá. E é isso, assim, mesmo no frio, não precisa, né? Vocês fecham as Impressionante. portas e janelas e aqui fica quentinho. Durante o dia a gente deixa tudo aberto e pega bastante sol, né? Pega sol no piso, pega sol na parede. A parede de fora, óbvio, fica super quente. E aí à noite a gente fecha tudo e ele segura a noite inteira, assim. Então, Porque. dessa caloria do dia, né? É isso, Ele né? Parece segura esse que a calor do história é sol. essa, É né? essa. Ele transfere o calor durante a noite, né? E faz o inverso também. Porque o calor ele viaja de onde tem mais para onde tem menos, né? Então, assim, igual que a umidade. Ela absorve a umidade e joga para fora também. Tá certo, E legal. inclusive, Wi-Fi, coisa assim que vem de fora, às vezes custa entrar dentro da casa,
Mas uma coisa que eu ia adicionar, que a gente acabou fazendo esse ano, a gente colocou umas persianas na janela, se você vê em cima. Ah, tô vendo, de rolo, né? E ela reflete o raio UV para fora. Então, no verão, a gente fecha todas as persianas durante o dia, fica meio escuro. E aí não esquenta a casa. Sim. Então, à noite você não dorme com calor. Tá. Então, foi uma manhã de um amigo que... Mas é uma persiana com material especial ou não? É simplesmente dessas branca para refletir? Que filtram a luz UV e tal. Ah, tem UV, isso. Ah, então é especial, é? É. Legal. É, mas isso ajudou no verão, né? Pra ficar mais fresquinho, mais fresco. Porque ela é bem fresquinha. Porque se o sol aquece a casa de dia, no verão, à noite vai estar mais quente. Vai segurar, quente. Né? Então não passa o raio, nas né? Nas noites quentes, às vezes é demais. Mas todas as pessoas... Não, mas assim... Aí agora todo mundo acha que é a gente que é o marqueteiro, né? Mas todas as pessoas que vieram visitar a gente, nossos pais, eles vêm e dormiram não acreditam. Aqui, não. As pessoas não acreditam que é tão quentinha a casa, assim. Então, mas o que que tá ligado aqui? Não é nada que tá ligado, assim. É só o copo. É o natural, né? E gente? O telhado, talvez, né? O telhado também ajuda, né? Dá um isolamento legal. É, se fosse de telha, ia ser diferente, né? A altura também da casa, né? Foi tudo assim, bem... aconchegante, né? Essa altura é boa pro inverno, né? Também, sim. E eu acho assim que a gente conseguiu resumir muito bem assim o que se precisava no momento. Porque nessa hora que você começa a botar mais e mais e mais e mais, né? Uhum. A gente chegou bem no número certo. Número certo. Então, mas tem a coisa da decoração também, né? Você podia, na decoração, ficar a mais do que precisa. Mas eu tô achando que não, que tá muito harmônico aqui, né? Eu vou te falar que a gente, assim, eu sempre fico nesse dilema, porque a gente às vezes ganha umas coisas, a gente ganhou algumas coisas de casamento, por exemplo, né? Que a gente se casou recentemente. O que fazer com os presentes? Aí, umas coisas de decoração, a gente fala, não tem onde pôr, porque as coisas estão pensadas, assim, né? Os lugares estão pensados. Eu ainda fui cavando os lugares e pondo umas plantas. Uhum. Porque, né? Não, a plantinha não resisto, é bacana. Não resisto umas plantas. Mas decoração, assim, é tudo muito pensado, assim. Então a gente acaba indo para coisas mais funcionais, assim. Com certeza, então, é isso que eu percebo. Então as coisas sempre têm que ter uma função e se tá sobrando a gente já tem que tirar, porque é o mínimo mesmo. Claro. Então, porque aqui já é bonito, a concepção da coisa já é, tem beleza. Então, botar pra que mais? Não sei, arrisca estragar, né? E eu acho que as casas de terra em si já são uma decoração. Sim, né? Elas trazem essa decoração interna já. E por serem simples, né, também, de alguma forma elas são simples. Quando você começa a colocar nichos, formas, e você vai entendendo a magnificência, assim, da terra, né, e da palha, e da água, né, elementos tão simples que às vezes passam desapercebido, né, nós conseguimos construir coisas muito lindas. E que abrigam pessoas, né, seres humanos... Que vão viver bem, vão viver felizes, né? Sim. Uma caverna funcional do século XXI. Uma caverna funcional, né? Com certeza. Mas eu acho que você sempre tinha esse olhar, assim, de fazer algumas coisas, por exemplo, essa bancada, que ela tem uma função, mas ela já é uma obra de arte. Eu ia falar dela mesmo, é bancada. Essa é uma obra de arte. Com a taipa de pilão. Ficou linda. Isso já é lindo, né, gente? Ficou linda. Vocês passaram alguma resina em cima? Eu tô vendo aqui que tá meio passei diferente. Passei uma resina. Porque ela soltava um pouco, né? Um pouquinho, assim, né? Mais pouco, assim. Uh-huh. Foi uma... A de mamona, né? Não, passei uma resina daquelas tóxicas. Ah, entendi. A gente... Resina de cimento, de tijolinho, sabe? Mas você passou só na parte de cima, na de baixo eu não tô vendo. Olha lá, aqui embaixo parece que não... Passei em tudo. Ah, é? É que as cores diferentes, né? Ah, a terra diferente, né? É. Mas parou de soltar agora. Parou, total. Uhum. E a gente teve que fazer ela duas vezes, né? Porque a gente não tinha eu não tinha chegado, né? Na qualidade que a gente queria, né? Se desfez, então? Eu desfiz. Desfez. E foi uma experiência muito bonita fazer essa bancada, né? Foi bem legal. O piso é semi-queimado? Semi-queimado, mas a gente pôs umas tintas, umas cores de tinta. Por cima? Misturado na massa, né? Ah, na massa. Na massa, na massa. Ah, é tipo aquele Porsche 3, é isso ou não? Tipo isso. Mas não é o Porsche 3. Mas tinta mesmo. Ah, é? E deu certo? Nunca ouvi falar de fazer isso. Ficou lindo. Não, ficou bacana mesmo. Ficou bem legal esse peso. Mas onde vocês viram que dava pra fazer isso? Ah, a gente falou com... Não, falamos com o pedreiro que tava fazendo aqui o piso. Ele sugeriu. Vamos fazer e tal.
Mas ficou uma cor bonita, eu acho que amarelo é uma cor que ela tem luz, né? É. Gente, e o telhado verde, eu dei uma olhada lá fora. É, cadê o verde? Ainda não cresceu. A gente pôs poucas, né? É, mudas. Então agora que elas estão se desenvolvendo. A gente pôs só um. Imagina vocês que estão cada... deixando natural, então. Não, é. A ideia é que ele cubra tudo, mas cada vasinho a gente pôs um. Um galinho de. De boldinho? De boldinho. É, não eram umas mudas já grandes, é. Né? Uhum. E aí ele demorou pra se desenvolver. Na seca ele dá uma mirrada, na chuva ele dá uma expandida. E vocês não querem espalhar, ajudar eles? Eu já tô com vontade de ajudar. Total, começar a soltar, né? É. É que a gente pega outras coisas pra fazer. Tá. E aí. É, e tá funcionando, né? Porque o isolamento tá acontecendo, né? Tá, tá. E eu já joguei bastante. Eu jogo sempre palha. Ou serragem da um substrato, né? Sobra pra... alguma serragem, vem, joga um saco de serragem. Uhum. A serragem sai voando mais que a palha. Sim. Né? Mas dá certo também. Depois que ela pila, fica uma camada uhum. boa ali. Vocês mas costum... tem que aumentar ele. Vocês costumam andar lá em cima ou não? Não. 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 A gente até pensou, né, em fazer uma escada e tal. Tinha essa ideia, né? Mas tipo, é a mesma vista, assim, não sei. Não é, não. É. É diferente. Você vai 3 metros pra cima ali. É. Mas, parecido, assim, a gente acaba ficando mais por aqui. É. Escuta, aqui não era um lugar pra você. O que era isso? Era um faraboé. Adaptações da convivência. É, conta aí o que aconteceu, o que era e o que virou, velho. Aqui é uma claraboia, teve... Tinha uma questão, só que no verão tava muito sol. Ah, e aí você tá cozinhando aqui, vinha um sol, batia nesse fogão, né, meio inox por cima, vinha na sua cara, você não tava vendo direito a panela. Esquentava muito. Esquentava também. Aqui nessa essa área da madeira e tal. Aí a gente cobriu. Vocês cobriram lá por fora? É. Cobrimos por fora com plástico. E esqueceram de tirar no inverno. É, não tiramos ainda. É, agora estaria na hora. Tá na hora de tirar, é. Porque já é um... Dá uma claridade legal aqui, né? Eu acho que essas coisas do projeto que a gente se empolgou. Fez 3 claraboias, né? São 3? São 3. Tem Sim, essa, tem a do quarto. Eu gostei muito dessa solução. E tem a do escritório. A do escritório é que tá aberta. Uhum. Essa aqui, no verão, a gente também fez essa adaptação e acabou cobrindo. E a do escritório fica assim no verão também? É porque lá, como a gente usa esporadicamente, assim, né? Não incomoda, e porque Entendi. Não tá em cima da gente, né? E na hora do almoço eles estão pra cá. Sim. É, a gente não tá trabalhando. E ela não, a gente não senta embaixo dela, né? Entendi. Então ela funciona super bem. E assim. O sol faz assim, né? Por ser face norte. Então pega muito pouco, pega só a parede de trás. Ah, tá. Né? Legal. E a do quarto, a gente descobriu que é super lindo e romântico ter uma claraboia na frente da sua cama, em cima pra da sua as cama, estrelas, pra né? ver as estrelas. E às vezes a lua, com sorte. Mas aí a gente percebeu que tinha umas noites que a gente dormia e acordava com dor de cabeça. É. E aí a gente não sabia o que acontecia. Aí um belo dia eu acordei 3 da manhã, numa noite de lua cheia, e o Alexandre estava dormindo assim. Por causa da luz, não da acredito. Lua cheia na nossa cara. Parece uma lanterna. Gente, assim, vocês são muito sensíveis, pode. Né? Olha só. Pois é. Aí o Alexandre criou uma coxinha, solução muito uma boa. Gaveta, muito ali. Boa. Gente, que interessante. E essa solução tá incrível. Ela corre, né? É. Muito legal isso aí, cara. Olha só, que legal. É, que vocês podiam fazer nas outras também, né? É. Sim. Aí funcionava, né? Muito boa. Mas a do escritório tá... Escuta, então, mas e aqui na frente, por exemplo, ó, vocês botaram cortina nas janelas. Aqui, nessa aqui vocês não colocaram. É porque tem a porta de... Ah, tem de a veneziana. Veneziana. Ah, é verdade, eu não reparei lá. Tem a veneziana. Gente, mas ela tá muito aconchegante. Sim. Eu já fiquei em casa de coberta com sapê. Tem uma sensação dessa aqui, até a acústica dela aqui é diferente. Ah. É, porque o som reflete de um jeito diferente. Tem madeira e terra aqui, né? É. Olha. Sim, a acústica é uma coisa bem interessante nas casas de terra, né? Elas trabalham muito bem a questão da acústica e do sentimento de aconchego. É isso, né? Que para lugares assim que vão ditar cursos, vão fazer lugares de convivência humana. A terra sempre teve aí, né? Com a gente. As casas sempre foram ou de terra, ou de pedra, né, palha. Então, assim, isso daí faz parte do nosso crescimento. Porque o ser humano, às vezes, se acha
Para a gente estudar uma espécie, a gente tem que ver onde ele evoluiu, né? E o nós ambiente, somos né? bicho de natureza mesmo, né? Mesmo que a gente não se vincule assim diretamente, o ser humano evoluiu na natureza. Então, uma criança não pode ser cuidada só por duas pessoas, é muito difícil, né? A nossa natureza, né, fez nós evoluir e nesse tipo de formato, né, de casa e de pessoas, né? Então, esse formato arredondado traz muito aconchego comunitário, humano, sabe? Legal. É o que eu acho também. Você falou que uma criança não pode ser cuidada por só dois. Só dois, é muito difícil. Já veio a questão minha. Nossa, Chico, é difícil. É porque, assim, nós, os pais, a gente se cobra muito, né? Ah, a gente não consigo dar tudo pro meu filho, mas o que que dá? Né? Uma criança precisa pelo menos de uns 15. Uns 20. 15? Dependendo da criança. Dependendo da criança. É porque assim, a personalidade e o comportamento, ela se dá através da cópia de vários personagens. Sim, se só tem um modelito ali restrito, um ou dois, né? Não é, tem graça. É pouco, é. Acho que no Japão eles têm essa filosofia que a criança é a responsabilidade coletiva, né? Correto. As crianças andam de 5 anos, pegam o metrô, também tem isso, andando sozinho na isso rua. Isso é bonito. Nós precisamos trazer isso de volta, porque tem um ditado africano que diz... A criança que não é abraçada com o calor do seu, da sua comunidade, ela ataca fogo depois para sentir o calor dela. Nossa, essa é... O que que acontece no nosso Brasil, tem muitas pessoas precisando desse calor, né? Desse carinho. E essas casas, elas trazem um carinho de volta. É natural, né? A construção natural é isso, né? Eu lembro que quando a gente começou isso aqui, a gente falou que era a casa do João de Barro, né? Isso. Então, João de Barro... Constrói a casa para botar ovo. Ah, total. Já sabe a pergunta que eu vou fazer, né? Pois é. E aí? A gente acabou de casar, né? Não, a gente tem um combinado que a gente só vai ter filhos depois de terminar obras. Obras. Aí o Alexandre emenda uma obra na outra. É uma coisa engraçada, não sei por que isso acontece. Sim, você não sabe, né? Não tem explicação psicanalítica para isso? Não tem, nem Freud explica. Legal. Mas vocês pensam, talvez, adotar a criança? Não. Não, a gente pensa. Pensa. A gente pensa. Num outro momento. É, é. Uhum. Aí a gente vai ver como a casa se comporta. De repente, aquele escritório pode virar outras coisas. Uau, a gente tinha pensado nisso, não foi? Nessa. É. A gente já tinha, né? Uma vez pensou, olha, aqui vem um. É, que ele é pequenininho, mas ele cabe no magazine. Com certeza. Claro, e o legal do cobre é que dá pra fazer um buraco, né? Também. Na parede, fazer um corredor e um adendo também, sim, né? Uh-huh. Se quiser fazer um outro quarto lá fora, lá no canto. Correto. Tem possibilidade. Correto. Você corta a parede mesmo, e ainda, né? Usa... Isso. Sim. Usa a parede pra fazer a próxima parede. Legal. E não é muito difícil, por exemplo, se a gente quer fazer uma remodelação, por exemplo, eu quero botar uma parede aqui... Dá pra fazer de pau-a-pique, dá pra fazer de adobe, de cobre, né? De várias técnicas aqui. Basta a gente cortar, né, e embutir pedaços de madeira que vão fazer de ancoragem, né, uhum, para as próximas paredes. Então aqui é... Versátil. É muito versátil. Escuta, tem algum lugar aqui que tem tijolo convencional queimado ou não? O banheiro vocês fizeram com isso ou não? Tijolo, acho não. Que atrás do... Tem. Só atrás do... Dos registros do banheiro. No lugar do registro. Uhum. Você falou que era mais fácil para manutenção, se precisar quebrar, dar um vazamento, não daria isso. Tanto problema. Eu normalmente faço hidráulica, onde vai hidráulica eu coloco tijolo. Tijolo dá pra queimado, fazer pau a pique, né? Também, uhum. Mas é mais segurança, né? Em obra comercial é mais fácil. É mais simples e o dono fica mais tranquilo, sim, também. Sim, eu também. Você também. Né? Porque a água e barro não dá certo. Dá certo só para fazer o barro. Né? Depois que o barro tá feito, não dá certo. É melhor certo, não mais. Botar mais água, né? Então, assim, essa água do banheiro, a gente evita. Mesmo que dá pra fazer sem tijolo. Você cava o buraco, né, da tubulação, impermeabiliza, tem que passar algum tipo de piche, né, algum produto, e faz esse sistema. E o cano de água externo também seria interessante, né? Eu nunca gostei muito, não? Assim, não. É. Mas é uma solução super... prática. Prática, né? É muito prático. Mas é assim. Esteticamente fica esquisito. As veias não ficam fora do corpo, né? Assim. Uhum. Né? Elas ficam à vista, mas fora tá eu acho protegido. Que não. Você tem que proteger elas. Assim. Uhum. Por alguma razão a água é parecida também, né? Legal. Eu vejo assim. Ô Ale, eu sei que você fez algumas coisas aqui. A gente estava falando que você fez alguns armários aqui. É. Algumas coisas a gente se envolveu, né? Os armários da cozinha, uhum. Essa bancada, um pouco dessa bancada, as janelas, as portas. Todas
das janelas. As janelas? A história das janelas foi muito legal. Que na verdade, eu não fiz sozinho, né? Quem, meu mestre de marcenaria, Nil. Ah, o Nil. Meu gênio. Lá de Monteiro. É. Ele tava sem tempo. E aí caiu uma árvore aqui, um cipreste grande. Tinha, na verdade, tinha três troncos. E aí... É... Caiu, assim, numa noite de chuvona, assim, né? É. Fez um estrondo e caiu a um metro do domo. Nossa! E o Alexandre estava dentro do domo, trabalhando no domo. Ah. E ele caiu e eles nem ouviram. Aí a gente... Você não ouviu? Nem ouviu. Mas era uma árvore gigantesca, gigantesca. Aí a gente serrou ela e tal, fez as tábuas. E o Nil tava sem tempo. Aí ele falou, vem na marcenaria, você vai fazendo, eu vou te dando os toques. Aí ele... Pô, ele me ensinou a fazer os encaixes. Então essas aí, janelas e portas, você... Todas as janelas e a porta. É com o cipreste que caiu aqui. Que caiu aqui. É do terreno. Sabe o que parece? Material de demolição reaproveitado. Olha só. Ficou interessante, né? É. Parece de um outro tempo, que não é o de agora, né? Total. E você aproveitou. Sim. Ficou tudo meio diferente, assim. Cada janela tem um tamanho. Mas eu adoro isso, gente. Caramba. Umas é de abrir, umas é de correr. É de pivotar, assim, no eixo? Não, também não tem dessa. Não, só não. De abrir aquelas e de correr. São de abrir também. Todas abrem, né? Todas abrem. Que eu acho importante abrem. A coisa da ventilação, né? Ah, total. Uma foi muito legal também. Muito boa. A elétrica foi feita por... Como que chama o nosso amigo? Pelo Diego. Pelo Diego. Diego, que foi ele veio fazer um voluntariado pra cá. E ele eu lembro, acho que você tava aqui. Isso. É. Você conheceu o Diego. É. Então, assim, foi muito bonito porque houve o envolvimento dos voluntários também. Foi. O Eduardo, né? Eduardo. O Bima. Poxa, total. A Ingrid virou nossa amiga pra sempre. E começou como voluntário. Foram voluntários, aqui. Sim. Uhum. Isso é muito legal porque a sociedade civil, ela se encontra no trabalho, né? A gente aprende muito um do outro trabalhando com o outro. Então, esse tipo de construção parece que atrai, dá Sim. vontade de participar, né? Sim, as pessoas têm muito mais contato. Eu acho assim, a gente conhece muito bem uma pessoa quando você trabalha com ela. Você tem como medir mais ou menos alguns padrões, né, de valor, como é que a pessoa faz, né? E aqui foi muito legal porque os voluntários, né, criamos um conjunto que eu não tô e tá todo mundo também, então não é uma coisa de um. É de todos. De todos, né? Isso é muito bonito, eu acho. E Otice, você como mulher aqui, você acha que essa casa está pronta já? Tá, super. Mas não está faltando mais nada que tem que fazer? Que ah, tem... sempre tem coisas para melhorar, mas é o aquilo. O quê, por exemplo? Ah, eu acho que é aquela... Sim, mulher também, né? Eu sempre então, quero mais armário. Então, por isso eu vou a primeira mulher. Eu sempre acho quero que mais armário, eu quero mais armário para guardar as coisas. Porque assim, a gente tem aquele armário, a gente fez essa cama que tem umas gavetas bem grandes. Pera aí, essa cama vocês fizeram também? A gente mandou fazer no Nil. Mandou mas fazer a gente no pensou Nil. Junto com ele, né? É. O Ale também se envolveu em desenhar a cama. Uhum. Então tudo a gente foi pensando, mas ele sempre tem mais coisa para guardar, né? Então, talvez um pouco mais de armários pensados. Mas é aquela coisa, tipo, para entrar uma coisa tem que sair outra, assim, né? Então tudo que tá aqui a gente tá usando, de algum jeito, assim, né? E você, Ale? Tá acabada? A gente tinha várias ideias, né? De bancos curvos ao redor da parede, sal. Lá do outro lado, um outro banco curvo que você guarda sapato e põe a comida da cachorra e da gata e você abre e aí depois tem, né? Ai. Só que é isso, são projetos que você tem que fazer com o tempo. E a gente, aperfeiçoamento do que já tá. Ultimamente a gente tá muito na obra lá embaixo, que tá rolando uma obra. Tem outra embaixo. Obra ali? Tá. Ah, é isso que ela falou. A gente emendou uma na outra. Não é o domo, aqui. Não é o domo. Não. O que que é? A gente tá fazendo um espaço pra cursos de yoga, de meditação. É naquela casa? Naquela casa. Vocês estão reformando. A casa original. Ah. E aí tá fazendo uma estrutura também. Fez uma a gente mudou bastante a casa original. Nossa, total. E fez um refeitório e agora vai construir um salão. Um salão meio arredondado, assim. Legal. Diferente. Esse domo, né, que você tá falando, vocês alugam ele, é isso? Isso, alugamos. Tá, então, se você quiser fazer propaganda, a hora é agora. Ah, legal. A gente aluga pelo Airbnb, né, direto com a gente também, é só entrar. Cabe lá. Quanto? Cabe um casal ou cabe casal. Mais gente? Um casal e às vezes uma criança, um cabe filho. Cabe também. Então, a gente, pelo nosso Instagram, né, Clube do Mato. Aí dá pra a pessoa entrar em contato. Aí tem o aquele link bio, como é que chama? Tem. Tree, né? Link Tree. É. Tá certo. Então a gente vai colocar lá na descrição do vídeo pra vocês. Show de bola. Tem alguma coisa especial aqui de alimentação que vocês fornecem, vivência, ou é simplesmente a casa, ou o domo? O que que é? É mais o domo mesmo, né? É. A gente tem amigos que fornecem, tipo, uma cesta de café da manhã, se precisar.
Mas a ideia é que a pessoa venha, cozinhe. Ah, porque junto. Tem cozinha. Tem uma cozinha. Tudo. Ah, é um chalé bem equipado. É, e aí dá, aí ele dá pra usar toda a estrutura do sítio, né? Então tem as trilhas aqui, tem cachoeirinha, tem o mirante da árvore, né? Então dá pra pessoa passear, tem bastante coisa pra fazer aqui, assim. Sei, né? Então... no entorno, e né? E aí, mesmo em torno do domo, a gente também foi pondo algumas coisas. Então tem um ofurô, tem uma churrasqueira. Ah, nossa, que tem chique, hortinha, hein? Tem algumas coisas. A gente pode ir lá hoje ou tem que estar com o hóspede? Tá. Dá pra ir. Hoje não tem ninguém. Hoje não tem ninguém? Tem o check-in mais tarde só. Ah, legal. Então seria legal filmar hoje, legal. Né? Do jeito que tá, né? Ah, já tá pronto o check-in. Caramba. Agora, gente, uma pergunta que eu sempre faço também. Tá. O que que não deu certo? O que que tá sendo a dificuldade pra vocês aqui nesse espaço? Tem que compartilhar isso também, né? Boa. Bom, teve o negócio das claraboias que a gente ajustou, né? É. Que acho que foi uma coisa que a gente pensou uma coisa e na convivência foi diferente, assim. É, eu acho que sempre que você faz um furo numa lona de um teto verde... Tá arriscado o vazamento. Problema. Quando chove muito forte, vazava um pouco pela claraboia também. Não sei se pelo vidro, pelo ângulo... É, e aí, só de cobrir já parou o problema. E aí vazava pelo buraco da chaminé também, um Sim. pouco de água. Uhum. Então, eu acho que é isso. Não faça furos num teto verde. Pois é, não eu é sempre vejo furo no teto verde e fico pensando, Nossa. Como que vai isolar isso aí, né? Tem alguma mágica, Orlando? Então, assim, a minha experiência com relação a claraboias, ela... Eu vou falar assim, sei lá, 70, 30, né? De sucesso, né? E tem umas que nunca dá problema, né? Eu já fiz várias. E esse daqui, né, quando comentaram, eu fiquei assim também pensando e relembrando como é que eu fiz, né? É, para melhorar o sistema, né? Porque eu acho que eu tenho que reforçar mais com manta, essa manta asfáltica fria, né? Ao redor, fazer mais coberturas. É complexo abrir buraco mesmo. É. Né? É chato. Eu já vi alguém falar que tem que fazer, tipo, a manta dar uma volta e subir de novo, assim. Pode ser, né? O Alê, inclusive, falou uma coisa que eu vou fazer nessa, né? A gente vai fazer uma claraboia. Nós estamos fazendo um observatório, né? Lá isso na casa do Pedro. Isso. É. Então, assim, o Alê me deu uma boa dica, né? Eu acho que é, tipo, fazer uma estrutura, né? Onde a água passe, né? Longe, né? Pra água não ficar acumulada. Não fica acumulada. Você faz tipo um triângulo. Então Isso. a água vem, ela desvia para os dois lados e não fica parada Isso. aqui nessa base. E aqui, né? Parada. Parada na base. É. Água mora em pedra dura, né? Vai entrar, uma hora ela vai. E esses são tipo de coisas que são muito inovadoras. Assim, não tem curso disso, não tem. Deve ter, né? Não é que não tenha. Deve ter sim. Só que. Esse conhecimento não chega, às vezes, pelo menos nunca chegou a mim tão fácil. Então, assim, eu tento ter sempre muita responsabilidade, mesmo sendo uma coisa nova, eu tento sempre colocar o máximo de segurança. E essa daqui foi uma experiência legal para ver como melhorar, né? Porque dos erros a gente aprende também. Isso claro. É legal, por exemplo, de ter uma comunicação com o cliente. Porque a casa, para mim, é uma coisa que eu sempre gosto de saber como está indo. Porque eu vou... É um filho. Quer saber como Sim, está. Porque esse é o meu trabalho, né? E a gente não pode ser medíocre, né? No que a gente faz. E aceitar o erro como um futuro acerto, né? Sim, uma forma de você... Não, agora eu quero abrir claraboias maiores, né? E como é que vai ser para não... Né? Um pingo de água. Legal. É assim. Agora, o entorno, o espaço ali fora, eu olhei ali atrás, tem uma área... Vamos você já tá rindo, né? Tá, mas... Vamos lá. A gente escondeu um monte de coisa lá atrás. Então, vocês esconderam. Mas... É que no dia a dia a gente acaba tendo as coisas mais aqui na frente, assim, né? Então vocês sabiam que vinha filmagem hoje, aí vocês botaram... Mas eu já vi, não adianta. Acontece, não, né? Mas a minha pergunta é assim, vocês não previram, né? Até pro Orlando também, de ali fazer uma pequena abrigo para as coisas lá de fora. É, eu não sim. vi se tem ou não tem ali. Não, né? A gente pensou um pouco nisso. Tanto que a estrutura da refresqueira, ela atravessa e vai até o outro lado. Isso. Que a ideia era fazer um armário para pôr coisas. Que ainda não se concretizou, vir, né? Tá na fila. Do Valê. Mas o que combinaria ali fora, né? Para fazer um telhadinho, né? Para não desornar com a casa, né?
A gente nunca, numa casa, a gente sempre tem coisas a mais, né? Entre maior é o espaço que você coloca essas coisas, mais coisas acumula, entram. Vai pôr, né? Então, assim, eu acho que isso daí vai muito de pessoa para pessoa, né? Uhum. Eu, particularmente, estou experimentando não usar móveis, né? Na minha casa, né? Eu estou construindo uma casa. Você faz com prateleiras? Eu tenho umas prateleiras, Arara. mas o conforto e a comodidade do móvel tem que ser feito pela pessoa que vai usar ele. Uhum. É uma experiência que eu tô, entendi. Que eu tô tendo, é descobrir meu móvel. Não pensar antes, não. A partir da necessidade de fazer, né? Porque a gente entope as casas de coisas. É. Entope. Então essas coisas depois não tem muito sentido mais. Uhum. E você precisa de um lugar pra desentupir coisas, né? Então, assim, eu tô vivendo uma experiência reversa na minha casa, por exemplo, que eu tô construindo. Tô construindo ela do zero, sem móveis, e eu tô experimentando como é que ficar no chão, né, como dormir no chão. Uhum. Eu, né? Porque pra mim é importante entender o que é conforto. Eu, né? A minha família é outra coisa. Né? Então, eu tento entender o que é o conforto. Né, para dar o melhor... A partir do máximo de desconforto. Isso. É, porque assim, quando você passa um tempo sentado no chão e alguém te dá uma almofada, a vida muda. É, agora, você deu uma almofada, você não sabe se sentar no chão. Isso tem criado muita fraqueza na sociedade humana. Porque a gente vive num lugar assim onde a gente não consegue conviver, né? Com aquele lugar que fez nós crescer, né? Desde o dia zero. É, porque o extremo do conforto gera um estresse e até correto. Um desconforto, né? Então, eu tô entendendo como fazer os móveis a partir da necessidade. Isso aqui não é uma renúncia, é mais uma forma de entender uhum. o conforto, né? Para dar mais conforto com o mínimo. Legal. Né? Eu tenho assistido muito filme japonês e eu vejo o pessoal... Não tem cadeira, não tem. Né? Ah, e eu falo, que delícia isso, né? É. Porque o espaço aumenta também, porque... É. Não tem aquele trambolho que é a cadeira e o sofá. Sim. E eu acho que para o corpo deve ser melhor, né? Você ficar numa com posição... certeza. Eu tô experimentando isso na minha casa, no Vale do Capão. Eu tô construindo uma casa, né, de pau a pique, com muito significado, porque ela tá me ensinando a construir. Né? Então eu tô com ela do zero. Nossa, então eu tenho que correr lá, hein? Então, vamos lá. Vamos lá, Chico Abelha. Cara, você vai gostar muito de lá. Uhum. Toda a minha casa tem significado religioso, espiritual. Eu coloquei as madeiras vendo pra cima, o mundo mineral também, as pedras. Então é uma homenagem assim à terra. Minha casa é uma homenagem à terra. Literalmente. Essa coisa de dormir no chão, né? É uma coisa que é muito... Sei lá, eu dormi muito tempo no chão. Uhum. Morei na Índia também e, pô, era normal, né? Então, todo mundo dormia, beleza. E aí você acostuma, cara. Depois de 7 dias, aí você fica bem, sim. Entendeu? Aí você deita num colchão, já não é a mesma coisa. Não no começo é. Do namoro, eu fazia disso, dormir no chão. Agora aí ela me puxou. Demorou um pouco mais que 7 dias pra me adaptar. Ah, agora é colchão aqui. É colchão. Você voltou pro colchão? Eu bem que sim. Voltei pro colchão. Em nome do bom relacionamento. Mas pra quem tem problema de coluna, putz, eu acho melhor colocar. É ótimo. Uhum. É ótimo. Tem dor na lombar, acorda com dor, putz. Né, tem vários problemas de coluna, então não dá pra ser genérico. Mas assim... Às vezes, se você acorda com dor, tem uma coisa errada no seu colchão, né? Sim. Ô, Ale, você falou que é professor de meditação. Vocês fazem algumas vivências aqui também, não? Então, essa é a ideia. A gente está ainda... fazendo essa obra, a obra lá é embaixo para receber o público. Receber uns retiros, uns cursos aqui e tal. Previsão de ficar pronto não tem ainda? Tem, setembro. Setembro? Setembro. Ah, legal. Então, é pelo mesmo Instagram. As pelo pessoas mesmo. Podem acompanhar, é. Se interessarem, com certeza. Né? Legal. É, e você pode me chamar outras vezes também que eu venho, viu? Porque, não, esse lugar aí com vocês aqui é muito gostoso. Eu me sinto muito bem aqui. Você veio fazer um retiro com a gente. É, olha, boa ideia, boa ideia. Ótima, ótima. Acho que eu estou precisando. Venho em bom momento. Escuta, eu vi que vocês têm uma hortinha aqui, né? E tem temperos aqui do lado também. Sim. Vocês têm alguma alimentação diferenciada, não? Como é que é? Eu sou vegana, a Tícia é vegetariana, uhum. e a gente tenta variar ao máximo, né, assim, comer a maior parte de
de legumes, verduras que a gente planta, né? Mas, claro, o sonho, quando a gente veio pro sítio, a gente vai ser autossuficiente. Autossuficiente. Durou, sei lá, um mês. Porque a gente não tinha também habilidade e não tinha tempo. A gente acabou focando aqui muito em construir. Construir. Terminou uma hora, vai pra outra. Vai... E aí a gente acabava não cuidando, não molhando no inverno. É, tem que, horta é, tem que estar junto trabalho, sempre. É. Não adianta que senão... Aí, tem uma pessoa hoje, que é o seu Livino, que vem aqui... Quando vocês não estão. É, ele vem sempre. Durante a semana. Durante a semana e cuida da horta. E ele que faz acontecer. A gente traz as mudas e ele vai ensinando como cuidar de cada coisa. Aí mudou pra gente. É. Agora a gente consegue tirar todas nossas verduras que a gente consome daqui. Ele é um local, um caipira da roça. Mateiro. Então, é legal essa parceria, né? Nossa, a gente aprende muito. Aprende, é. Eu vim com a cabeça de vamos fazer agrofloresta e várias coisas. Redimensionou terra, tudo. E a terra não pode ficar exposta. Nua. E aí eu deixo, né, no começo fui fazendo do meu jeito, nada deu certo. Por falta de conhecimento também, não porque não funciona. Sim. Aí ele fez do dele e ficou incrível. É. Né? Sem usar nada de nenhum agrotóxico, nada, mas assim, do jeito dele. Aí agora a gente vai, cobre a terra e tal, a gente faz o meio termo ali. Ah, né? Que legal, eu acho bacana isso, eu acho muito bom. Sim. Mas não, ainda não estamos fazendo os consórcios e as, o Michel do Sítio Michel Botan? Hoje está tendo um evento grande lá, o Curi. Pode crer. Ele veio aqui para ajudar a gente num reflorestamento uma vez e ele deu várias dicas e ideias, foi incrível, assim. E aí você fica, pô, preciso fazer isso, vamos implementar. Mas a fila é grande. A fila é grande. De coisa pra fazer. Eu sei que é, porque eu já vivi assim também. Ô, gente, eu tenho na memória que isso aqui é um empreendimento coletivo, ou é só de vocês dois? Vocês estão associados com alguém? Como é que é isso aí? É meio coletivo, porque a gente... Não, pra comprar o sítio a gente não tinha, tinha fundos, então a gente pegou um empréstimo com vários amigos... Mas eles são como se fossem investidores que a gente vai pagando de volta, assim, conforme vai entrando o... Entendi. São pessoas que acreditaram no projeto total. E quiseram... Isso tem grandes sempre. Amigos que a gente conseguiu. As pessoas que vêm ficam encantadas e falam como é que eu posso fazer parte, né, de alguma maneira. Então a gente... A maioria das coisas que a gente faz, a gente sempre convida as pessoas para mutirão, para plantar, para reflorestar ou para construir alguma coisa. Então a gente sempre vai envolvendo as pessoas que a gente vai falando, que são os membros do Clube do Mato, que as pessoas vão ficando apaixonadas por aqui e vão fazendo parte, assim. Sei. Mas parte, assim, de conviver, de vir, de construir alguma coisa, de pôr energia, assim, porque a gente... Essas pessoas são voluntários? Amigos, conhecidos? Exato. Tá. Exato. Vocês não trabalham com aquele povo do Workaway, Woodpeckers? Também. Tivemos também. Experiências legais também. É. Bem legais. Nossa. Tiveram pessoas que vieram através disso. Super, super. E acha no Linktree de vocês também tem isso ou não? Não colocamos, mas a gente está nesse site Workaway. Para voluntários tal, e tal. Que acho que algumas pessoas podem se interessar. É, né? Ah, mas pode mandar mensagem para a gente lá. Porque é muito legal essa troca, né? Com As certeza. Pessoas chegam com habilidades, assim, vieram uns suíços que eram carpinteiros. Nossa. E aí a gente, meu, trocou muita coisa. Eles fizeram uns bancos loucos lá na cachoeira. Nas trilhas, tem uns bancos deles. Tudo pra com sempre. Troncos e tal. Então a experiência que vocês tiveram com esse povo é positiva. Muito. Muito positiva. Acho que é questão de fazer bons combinados, né? Então, é isso que é o ponto que eu ia falar. Porque tem gente que reclama e eu acho que não soube escolher. Tem que fazer muitos soube se colocar, bons né? combinados e a gente conversa muito com as pessoas antes, né? E a gente combina períodos curtos e depois a gente estende. Uhum. Olha, então, né? Olha a lição aí. Total. Acho que para a pessoa entender também que não é... Que não é, uma não é ganhar de férias, um funcionário. Né, e nem a funcionária. E pra pessoa que ela não tá vindo de férias. Ela tem umas horas ali, um combinado, uma expectativa nossa e uma expectativa delas. Então a gente tenta que o tempo dessas pessoas seja divertido aqui. Então a gente vai, joga jogo de tabuleiro, tá junto, faz trilha, Cozinha, vai na cidade, vai junto. Vira uma mini comunidade por um tempo, né? Que legal. Mas... Vocês se disponibilizam para eles também, né? Que é importante. Tem que ter, tem que ter essa disponibilidade também. Até porque a gente tá num lugar que não é tão fácil de ir e vir.
Então, né, essa coisa de sair, a gente acaba indo e levando as pessoas para passear, às vezes. É. Mas essa coisa do combinado, das horas do trabalho, do que vai fazer, tem que ser fazer sempre muito antes. Claro. E antes. Total. E eu ia perguntar uma coisa que eu esqueci. Deixa eu só desligar o forno aqui. Tá? Ah, tem coisa no forno? Tá. Chico, você viu esses arcos aqui? Esses arcos. Você me sempre falou que era a ideia de alguém, né? Sim, não foi ideia. Sim, eles fizeram isso daqui e hoje em dia, nas casas que eu trabalho, as pessoas me pedem. Porque viram aqui. É. Me pedem Mas isso. Mas é muito gracioso isso. É. E a gente fez um muito bonito lá no Vale do Capão por um moço que veio da França. Aí... pessoa que me pediu um arco assim, como que a gente fez aqui. Vocês botaram o quê? Bambu, ferro? Bambu. Bambu ali, pra segurar, É bambu. E é pau a pique esse pedaço? Não. É pau a pique, né? É um arco em pau a pique. Uhum. Né? A gente faz todo entramado, né? Mão francesa e... Uhum. Eu nunca tinha feito um arco assim, né? Então foi uma experiência bem bonita. Eu acho que isso dá a graça da casa, porque Sim. se fosse reto, ia cortar muita coisa da leveza, do movimento. Deixou muita graça esses arcos, assim, ficou muito lindo. Eu vou falar que a gente também usa nas nossas construções. É. As outras que a gente fez, a gente sempre bota um arco também. Olha aí, que legal. É você que é eu sou arqueira. Total, tudo que você pode arredondar. Você é de Sagitário, não? Não, mas tudo que pode arredondar, eu arredondo. Isso tudo na Waldorf, né? As escolas não têm os não tem cantos. Com certeza. Não tem. A natureza não tem isso. Por conta que a natureza não tem cantos 90 graus. Entendi. Então todas as construções são assim. 90 graus eu acho que é... Deve ser capitalista, sei lá, industrialista, alguma coisa. Eu tenho uma teoria aqui, sobre o quadrado. É uma teoria, né? Só. Mas... as células, elas formam enlaces de carbono, né? Em hexágonos, né? Formas que têm ângulos, né? Então, por fora, o que é orgânico, por dentro tem ângulos também. Uhum. O que está dentro está fora. As cidades são quadrados, né? Se você enxergar a cidade, são quadrados, retângulos, né? As planejadas, né? Porque aqui no Brasil... Ok, mas mesmo assim, elas contêm muitas formas quadradas. Sim, as construções, né? Tende para o quadrado. E esses ângulos não são naturais. Raramente se encontra coisas quadradas interno, né? Inclusive em células vegetais, se encontra formas mais ou menos quadradas, né? Em algumas. Mas o quadrado não é natural. Não é tão natural, né? Sim. É mais formas hexagonais, né? Octogonal. Então, assim, o quadrado é uma coisa para a gente enxergar bem, né? Principalmente nas cidades. Porque o que está pedindo é justamente movimento, né? Excesso de quadrado é coisa muito estática para mim. Parado. Muito parado. Parado, é. É isso mesmo. Uma água parada, para mim, é uma água quadrada. Não tem água... Tentando imaginar uma água quadrada. Então, porque o movimento, você sempre vê ele, né? Com formas... Né? Mais fluida, né? Fluidas, né? A fluidez. Eu lembrei o que ia perguntar. O Michel lá e a Gabi foram chegando pessoas lá, né? Porque eles também trabalham com essa coisa de voluntários. Sim. E as pessoas, naturalmente, eles perceberam que queriam morar lá. Sim. E o Michel e a Gabi abriram para isso. Vocês também estão nesse movimento? Vocês estão abertos para isso? Como é que é dentro de vocês? Ou não apareceu ainda e vocês não estão nem pensando? Eu acho que tem a parte boa da comunidade, que é tudo se constrói com muito mais coletividade, com mais ideias, com mais... E tem a parte ruim, que é uma parte que a gente tem um pouco de medo. Sim. As decisões demoram muito, a burocracia. É. Então, no começo do sítio, a gente ficou muito preocupado para não frear esse projeto. Através... Mas eu acho que o futuro é coletivo, né? Sim. Não tem como ser... Você fazer as coisas e também aprender a conviver, né? Esse lado também. Se a gente se isola, a gente deixa de crescer de repente, né? Então, eu acho que no começo a gente tinha uma visão e não tinha muitas pessoas, estava no meio da pandemia também, estava no começo da pandemia. Vocês começaram no meio da pandemia. Foi
A gente mudou pra cá na primeira semana de pandemia. Nossa. A gente já tava namorando esse sítio, né? Uhum. Mas daí, na hora que veio o lockdown, deu uma semana, o Alexandre ficou louco lá em São Paulo. Já tinha consertado tudo, já tinha pintado todas as paredes, mas não tem mais o que fazer. Daí a gente veio pra um lugar que tem muita coisa pra fazer. Que legal, né? Mas a gente tem bastante espaço, então a ideia, de repente, é poder ter essas construções para as pessoas virem, ficarem, morarem, enfim. Envelhecer junto, né, com a galera. Envelhecer junto, né? Tem essas possibilidades, né? Acho que o legal daqui é que tem muitas possibilidades. E no começo, né, essa coisa do Ale falou das burocracias é que vocês viram, a gente não faz construções muito comuns, né? Então, até a gente aprovar uma casa de mas cobre, aqui precisa de aprovação de prefeitura? Aqui, em Monteiro Lobato? São não, não, José, entre, eu sei que precisa. Entre as pessoas que fazem entre as pessoas. Entre, né? Se alguém fosse fazer um estudo de negócios, entendi, nunca tá. Ia aprovar. Você sabe o que eu achei bonito? Assim, eu andei lá em Baipendi, depois tem uma aqui em São José, se chama Ecovilas, né? Uhum. E agora o pessoal de Caçapava também está fazendo o Desperto Ecovila. As duas primeiras tinham muita burocracia, estatuto. Sim. Eles acham necessário isso, eles estão fazendo dentro disso para dar segurança para quem está chegando. Claro. Mas o Michel e a Gabi, eu vi que eles têm uma abertura para outra coisa. Primeiro, eu acho que eles estão conectando as pessoas. Uhum. E depois vai nascer, talvez, alguma regulamentação a partir disso. Sim. Né? Que eu, na minha fantasia, eu acho que dá para a gente se guiar pelo bom senso, pela amorosidade. E o mínimo de coisas assim para uso externo, como associação e tal, total. Como empresa e tal, precisa de algumas papeladas. Eu acredito nisso. É. E eu vi isso acontecendo ali no Michel e na Gabi. Nossa, eu, aqueles três que chegaram ali são pessoas que são super sintonizadas. Eles estão querendo a mesma coisa. Então, eu vejo que vocês também estão nessa total. Onda. Por claro, isso que eu perguntei. Claro. Eu acho que a gente teve algumas experiências com coletivos, né? Total. Que já... tive com coletivos de psicologia, eu falei com coletivos, né, ou grupos grandes, né, e aí acho que a gente ficou com esses alertas, assim, uhum. né, então a gente quer fazer isso de um jeito bem pensado, porque, né, acho que também não dá pra gente imaginar que as pessoas vão querer as mesmas coisas e vão decidir não exatamente, mas pelo menos... Mas eu acho que o diálogo é sempre o caminho, né, então uhum. poder ter essas conversas ali. Tem um amigo que ele tem uma... ele é argentino, Ramiro... Grande amigo nosso. Ramiro? Peraí. Lá de... Ele tá em Minas? Não. Agora ele tá de volta lá. Iruoca. Ele vem sempre aqui e tá no sítio. Ele tá me contando que ele tá... ele foi visitar um... Meio que um espaço desses que criaram e tal. E só que eles têm muitas regras e funcionam pelas regras. Sim. Você não pode ter cachorro, porque o cachorro impacta na vida ambiental do lugar. Você não pode fazer casa que não seja de... terra, você não pode fazer, você não pode, e aí tem tantas regras, mas funciona pelas regras, porque as pessoas respeitam. É um negócio as que eu achei regras. Muito louco, assim, né? Porque aí você evita o conflito, mas uhum. A gente tava conversando sobre isso, né? Que uhum. o conflito também é bom, é ótimo. Também gera, é. Então é um papo longo e interessante, né? Pra pensar assim, né? Eu acho que enquanto houver conflitos humanos, a gente vai ter humanos pra ter conflito. Porque o problema está sendo isso, a falta de humanos, né? Para a gente se ter conflitos, que os conflitos sejam humanos e sejam né? resolvidos também, porque o mais bonito do conflito é você resolver ele, né? não é ficar nele, porque o conflito é um meio, mas não é um fim, né? E bioconstrução traz muito atrito, traz muita, né? Você tem que estar ao lado de uma pessoa, do cliente. E é muito bonito quando acontecem coisas e as coisas podem se resolver, né? No nome do bom senso, né? Do amor, da família, né? É assim, né? E essa casa foi assim para mim, né? Consegui resolver muitas coisas pessoais. Eu vim aqui agradecer eles, né? O outro dia, porque eu consegui enxergar o que essa casa fez em mim muito distante, né? Muito longe. Eu olhava, passei muitos dias... pensando o que eu fiz, né? A gente às vezes não enxerga no momento, né? As casas, assim como as pessoas, às vezes são como estrelas, né? Que você olha de longe, né? Aparecem anos-luz, né? Piscando assim, né? Tipo assim, pô, a luz, né? Chega às vezes não no tempo que a gente quer. Sim. Eu vi isso daqui, né? Agora. Que lindo. Consegui enxergar muito assim o benefício de ter trabalhado aqui, né? De ter compartilhado com a Leia Tice. Super agradecida.
Escuta, o Orlando me comentou alguma coisa de mudanças internas em vocês. Vocês falaram sobre isso ou é viagem da minha cabeça? Acho que, assim, todas as obras trazem muito aprendizado, né? Sim. O Orlando foi de longe a melhor pessoa que a gente já trabalhou em obra, porque a comunicação muito boa, a flexibilidade. Uhum. Acho que ensinou isso muito pra gente. De vocês também. Vocês também são pessoas que sabem o que querem e são flexíveis, né? Sim. E deu certo. É, porque não dá para ser uma parte só. Não dá. São flexíveis e são exigentes, né? Oh. Isso é ótimo. Uh-huh. Eu acho isso ótimo porque, assim, a gente, o nosso cliente nos molda. Eles nos fazem, né, ir para um lado, depois ir para o outro. E é ótimo trabalhar com pessoas que têm um olhar, assim, determinado no melhor. Então, essas pessoas, por isso que eu falo, assim, essas pessoas são as que, às vezes, te colocam em posições de você olhar mais profundamente tudo que você faz para melhorar. Uhum. Né? Então, isso daí, para mim, foi ótimo, porque a partir disso daqui, eu tenho mais banco de dados, né, sobre como fazer as coisas. E ter essa intenção de ver como, sei lá, como eu posso ajudar, sabe? Sim. Como eu posso fazer esse processo? Não é a gente fechou um valor pela casa, eu tô fazendo, eu termino, tchau, problema de vocês, sabe? Eu lembro que no final da obra até teve uma questão que o Orlando vinha sozinho aqui trabalhando, terminando umas coisas, já meio que tinha terminado o nosso combinado, mas ele continuou. Foi uma coisa muito louca, assim, que eu nunca vi. Uma sensação de tipo, não, eu quero entregar a melhor coisa possível pra vocês. Foi surreal, assim. Um pertencimento, assim. Foi muito. Muito pertencimento, né? Com certeza. Não podia ser menos, né? Assim. E mais com casa de Kobe, né? Eu devo muito respeito à minha profissão, né? A bioconstrução. Mesmo que as pessoas às vezes não entendam, né? Por que as pessoas constroem com terra, com pedra. Né? Então, assim, eu sempre vou procurar dar o melhor, sempre, né? E mesmo que, né, nesse meu caminho não saia o melhor, né, às vezes, né, mas eu vou fazer o melhor, né? Não, eu vou dar o melhor. Nossa. Assim, não tem como. E acho que desde da construção toda, quando você começou a criar esse ambiente, né, porque aqui era um mangueiro, né? Sim. É verdade, desmanchou, usaram as tábuas também, é, né? E aí quando começou a criar esse ambiente, desde sempre. Sim. Eu lembro você respeitando esse ambiente. Então aqui não tinha briga, aqui não tinha discussão, aqui não tinha, né? Desde que nasceu esse ambiente, ele foi muito respeitado, assim. Correto. E a gente sente isso sempre. Sim. E a gente, você, né, não é uma estrela fugaz, porque a gente lembra de você todo dia. Ah, a gente legal, olha pra cara. Casa todo dia. Mas eu acho que quando ele falou de estrela anos-luz, assim, porque a estrela que há anos-luz, ela tava brilhando. Sim. Mas só chegou agora na gente, né? Sim. É. E além do mais, eu tive momentos muito, muito profundos aqui. Né? Eu cortei com motosserra aqui no pé. Ah, foi aqui que você se acidentou. Sim. E esse foi o acidente mais importante da minha vida, pois aprendi muitas coisas sobre as feridas. E grande parte da minha cicatrização era olhar para aquela montanha lá. Parecia que alguma coisa, às 3h30, 4 horas da tarde, acontecia naquela montanha, o sol descia e os pássaros voavam. Parecia que estava todo mundo orquestrando, assim, um lugar incrível. Então, assim, esse lugar aqui me trouxe uma clareza de visão. Porque olhar para longe é ótimo para o ser humano. Porque hoje em dia, nós estamos com o celular aqui o dia inteiro, né? Então, esse aqui é uma claustrofobia planejada. Então, nós estamos assim, né? Assim. Então, a gente está falando para o nosso cérebro que nosso campo visual é esse aqui e que a tua realidade está a 15 centímetros dos teus olhos. Quando você olha para lá, para o Trabiju, olha para essa Serra da Mantiqueira, a sua mente abre. Nossa. Não tem como. Então esses lugares são lugares de cura. É só vir olhar. Só tomar água e abrir os olhos. É. Tá fácil. E uma pizza, talvez. É. Ou duas. Eu falo para as pessoas, assim, turismo rural, assim, só o fato de estar junto à natureza já é terapêutico, já é curativo. Né? Com certeza. Se você realmente está, né? E desconectou de celular, isso já é bom. A gente tem visitas no nosso espaço, né?
que a pessoa vem, fica o fim de semana e volta com grandes transformações, né? E eu, pô, fazendo cursos de meditação, de respiração, você vê transformações nesses lugares, né? Mas não necessariamente só estar na natureza, mas faz muita diferença. Só de estar aqui com o espaço, né? Conectado com o espaço externo, você se conecta com o seu espaço interno também. Legal. Isso aqui é um brinde para São Paulo, né? São Paulo precisa muito isso daqui. Eu sinto, eu amo São Paulo, estado inteiro. Eu sinto o que nasce em São Paulo nasce gigante. E aqui vão acontecer também soluções gigantes, né? Perante a situação da cidade, né? Nós temos que querer mais nossos rios, Rio Tietê, né? Imagina uma campanha política assim gigantesca da gente fazer escolas, né? Dentro do Rio Tietê, palafitas. Imagina esse dia, né? Cheio de árvores, né? Capivaras e trânsito. Né? De alguma forma, nós temos que começar a unir as coisas, porque a verdadeira economia está na biodiversidade. Um país não se mede só pelo PIB, né? Produto Interno Bruto. Né? Em outros lugares é o FIB, Felicidade Interna Bruta. E a gente pode fazer também biodiversidade interna bruta. Né? Por que uma economia não se manifesta através do humus? Quanto humus tem a terra desse país? Né? Porque a economia se transforma em erosão, às vezes. Né? Quando o nome economia é conhecimento da casa. Né? Oikos. Né? Inomia. Então, assim, a gente está com os valores, às vezes, um pouco, né, cruzado. E esse lugar aqui ajuda muito a restabelecer as áreas, as águas internas. Vocês escolheram o local da casa como? Simplesmente andando por aqui, vendo a localização do sol ao longo do ano? Como que foi? Acho que tinha alguns pontos práticos, né? Tinha essa questão da estrada que chegava aqui. Tinha um pequeno platô por causa do curral. O mangueiro já tinha aqui, né? Mas a gente andou bastante com o Orlando por aqui. Uhum. Né? A gente tinha algumas outros lugares. Até a nossa ideia era fazer a casa um pouco pra lá, pra não ficar muito perto aqui da chegada, da chegada, né? Tal. A ideia é você deixar o carro e dar uma caminhada pra chegar na casa. Só que aí ali era muito íngreme. E aí ele falou que Kobe não dava, ia ter que ser pra pique e tal. Kobe tem que assentar no chão, né? É, exato. É muito pesado, né? Pra fazer levado, não sei. Mas acho que não ia dar, né? É muita coisa. Se a gente, como a gente está fazendo agora aqui, né? A gente está com 3 metros de desnível, né? do barranco onde a gente está construindo agora. Então, a gente, para fazer uma casa de taipa de pilão ou cobre, a gente teria que fazer umas vigas de concreto. Ah, não, é. Então, é. Ia ficar até feio, né? Complexo. É, ia ficar bonito. E todas as construções que a gente faz aqui no sítio, a gente tenta seguir umas coisinhas básicas do Vasto Shastra, que é tipo o Feng Shui indiano. E aí, face norte, com certeza, o verdadeiro norte, né? Então você pegar a bússola da casa aqui, ela tá certinha pro norte. Peraí, né? Mas aí, isso é no hemisfério sul que você faz, né? No hemisfério isso. Norte você faz virado pro sul. Face sul, ah, exato. Bom. Não, só pra entender. É. Porque tem uns que mantêm o norte mesmo no hemisfério norte, sendo que o sol tá no sul, né? Durante não, o inverno, loucura, né? Tá louco. É. Aí eu já não entendo por quê, né? E esse terreno aqui é uma benção, porque é todo virado para o norte, né? Então, fica muito fácil colocar as construções e as aberturas das portas. Tem umas, né? A gente pôs o altar ali no nordeste, que é onde vem a energia da sabedoria e etc. Tem algumas coisas aí. Vou explicar para quem não sabe por que a face norte aqui no hemisfério sul é porque no inverno o sol deita pro lado norte. Então, se você tiver um obstáculo ali, você vai deixar de receber esse sol na hora que mais precisa, né? Sua casa fica bem fria, né? No inverno. Se fosse virar do outro lado da montanha... Pois é, então... Você não pega sol, né? É, na hora que mais precisa, que é o inverno, né? E o bom é que o tamanho do telhado, né? Também, quando o sol vai vindo, ele vai entrando na casa. E aí ele vai aquecendo. Vai aquecendo no fim do dia, né? Legal. Gente, eu acho que é isso, né? Alguém quer falar mais? A gente pode mostrar o forno? Forno de pizza? Ah, é que esse forno ai, aqui, ó. Gente, por isso que você falou da pizza. Mostrou esse... banheira? Ou a banheira aqui? Não, tá a banheira. Ixi, ainda tem mais coisa, então. Tem cimento. Quem vai mostrar, o construtor ou o usuário? Vai lá, construtor. Olha aqui, ó. O usuário. Não é o usuário? Cara, eu adorei fazer essa banheira. Eu lembro como você tava fazendo. Isso. Eu filmei você aqui. Então, esse aqui é ferro cimento, né? Isso aqui é ferro cimento. E foi uma experiência bem legal, né?
Pois essa banheira assim tá bem. Né? Dá pra sentir, né? Gente, eu acho o máximo quando as pessoas têm coragem de fazer uma janelona no banheiro, sim, né? Sim, sim. Porque tem gente que quer se proteger não sei do que então, e perde essa paisagem linda, né? Sim. Então, eu gosto desses banhos hedonistas. Eu acho ótimo. Sim, claro. Né? Mas quando você tá, né, próximo só das bananeiras, sei lá. É, sim. Né? Vai passar ninguém ali, mas a pessoa às vezes tem o receio. E esse aqui é uma decoração muito legal e simples, que é com cimento queimado e cal. Eu achei chique demais. Sim, essa faixa ficou legal. Que é bem na altura da água ali também, né? Isso. Então, assim, o banheiro foi uma experiência bem legal. E você tem orgulho de ter eu feito? Eu tenho muito orgulho, sim. Eu sabia. Nossa, eu gostei demais. E essa pedra aqui também. Ah, olha a pedra. Onde também. Meu amigo Ale aqui, ó, botou. Foi você, Ale? A ideia? Isso, a gente achou no Rio. Ficou mais. E olha que vocês são altos, né? Nem precisaria dessa pedra. Mas eu queria essa pedra. Você gostou da pedra? Foi meu presente de aniversário. Ah, é? Você pediu pra ele? Eu nem pedi, ele leu meus pensamentos, né? Ah, é? Falava que era mais difícil entrar e sair, né? Que tem essas pernas de gaivota dele. Perna de gaivota. Maravilhoso, degrauzinho. Não, perna de garça, né? A gaivota é pequenininha. É, eu acho que é. A garça que é grande, é. E funciona ali o ferro-cimento que a gente... Isolando. A gente, o isolamento dele, a gente passou uma resina também e tal, no cimento queimado. Mas ele não esfria água, não, assim, achei muito bom. Coi, comparado legal. Com uma, né, uma banha, essas banheiras de fibra. Sim, que sim. Pessoal, mantém, achei, né? Sim, mantém. Dá pra ficar horas e horas, já fiquei. Olha, interessante horas. Isso. A questão térmica, da massa térmica, né? Porque se é muito frio, a água quente vem e ele vai esfriando a água quente. Ah. Ou depois, se ele não esquenta, a água quente também vai esfriando e vai perdendo calor para a estrutura em si, entendi. Né? E ele segura super bem. Ele segura. Então, vocês já tomaram banho de banheira várias mesmo? Vezes, várias. Gente, eu sempre que tenho casa que tem banheira, eu nunca tomo. Ai, fala um dia eu vou, um dia eu vou. Mas fica um negócio meio especial, não é todo dia. Ah, né? É um momento. Demora um pouco pra esfriar. Pois pra é, encher, pra encher, né? É tem verdade. Mas como tudo aperta aqui, tudo. Dá pra ligar lá, vir, atender e voltar e fazer. Ah, tá. Fazer outra coisa enquanto tá enchendo. Uhum. Só não esquecer, né? É. A solução da porta aqui, ó. A porta. Só com licença aqui, tá? Ah, pra não ocupar espaço, ó, né? É redonda, né? Uh-huh. E a porta é quadrada, eu achei genial. Mas aqui ela fica redonda. Que legal. Fica redondo aqui fora, ó. Quadrado por aqui, fora né? Fica redondo, passa né? Lá pra você ver. Vamos lá filmar, pra isso mostrar. Foi incrível, ó. Olha que legal, gente. Não, sabe essa coisa arredondada dá a ideia de Mediterrâneo, que a gente tá no, aqui no Oriente Médio, sabe? Já fez uma tente, embutiu a tente, porque ela precisava de mais privacidade lá para os atendimentos. Uh-huh. Aí vocês fecharam, né? Chico. Fizemos essa tinta, né, Orlando? Olha aqui, ó. Até chegar nessa tinta. Ah, aqui, nessa essa cor, que linda. Esses opa. Movimentos. Linda essa cor. Só teve que fazer um. Então, e eu lembro aqui a Marcela fazendo o Tadelax, aqui, ó, né? Isso, Marcela. Tô lembrando, nossa, eu tinha esquecido que ela participou daqui. Fez aqui o acabamento interno também, com um pouquinho dessa cor. É o máximo, né? Você colocar embutido uau, na parede. Os... Que lindo. É maravilhoso. Puxa, é maravilhoso. Essa casa é tudo de bom, viu? Ah, e aqui você deixou aberto, né? Tem, que legal. Isso funciona super bem. Uau. E aqui que tem aquilo lindo. Que o Orlando fala, a gente trabalha aqui, mas de repente a gente olha pra frente e dá aquela... Parecida. Aquela respirada, né? De sair um pouco da tela. Caramba, não tinha entrado. É mesmo. Ah, que é muito. Uau! É muito bom. É muito bom. E isso daqui, Chico, é uma solução habitacional para muitas pessoas, né? Tem muitas pessoas indo para o campo. E o COB, ele basicamente, se você tiver uma betoneira, um investimento de uma betoneira, você paga. Vocês usaram betoneira aqui? Sim. Não estava lembrando. Eu uso betoneira em todas as minhas obras, uhum. Em questão de praticidade, né? Eu num dia eu faço 6, 8 metros cúbicos. De terra. Então, assim, uma casa dessa, com uma betoneira, numa comunidade, nós constrói muitas casas. Não é muito difícil construir em cobre. Uhum. Eu acho que é o mais fácil. Né? Agora tem detalhes, tem, né? Tem muita coisa aí que faz com que a técnica tenha que ser bem feita. Uhum. Né? Não dá pra fazer de qualquer forma. Legal. Né? Quer mostrar alguma coisa na cozinha? Não? A refresqueira, né? É. Tá funcionando, Alê? Não deu tempo ainda de pôr a porta dela.
A gente já embutiu um batente aqui, né? Mas já fica mais fresquinho aí dentro, não já, fica? Mesmo sem porta. É, não é. O plano era pôr, era pôr as verduras aqui, né? Alface, essas coisas. Mas a gente acaba... Mas vocês têm a horta, deixa lá. Né? É, na hora que precisa, pega, né? Assim. É, não, com certeza. Mas deixa eu ver. Vamos sentir isso aqui mais... Ah, é mais frio aqui. É, até um pouquinho. Eu, não, eu achava que nem tinha porta. Eu não sabia que usava porta. A gente até fez uma portinha de vidro, assim. Eu fiz a madeira e tal. É. Mas ainda falta só instalar umas dobradiças aqui e tal. É que precisa vir com a esmerilhadeira e acompanhar o... Pra fechar perfeito. Pra fechar assim, direitinho, né? Tá certo. Aí é um tempo que a gente não fez ainda. Tá na fila. Tá na fila. Gente, é muito gostoso aqui. É muito gostoso aqui. É verdade. Vocês vão ter que mandar a gente embora. O café tá esfriando, inclusive. Ah, café? Não. Tem um cafezinho aqui já. Eu tô me alimentando de outras coisas agora. Esse forno de pizza é o forno? Incrível. Incrível. Eu gostei. É, a gente fez, né? Eu fiz com a forno. Minha família participou. Também. Da construção. Verdade, isso verdade. É ferro cimento também? Verdade. Todos colocaram. Não, acho que um forno familiar. Acho que a base foi de bloco, né? Foi. Bolase de bloco. Esse aqui é um fogão, um forno foguete. Ah, é do foguete? É. Você põe a lenha ali por põe baixo. Põe a lenha aqui embaixo. É. Esse aqui é uma pedra, né, Ale? É, uma pedra refratária. Pedra refratária. Que legal. Foi bem legal porque acho que ele consome bem pouco, né? É, não precisa fazer aquele braseirão, né? E depois apagar. Ah, esse aqui você pode fazer com fogo uma vez. Você usa filete de madeira. Você pega uma lata de tinta de madeira, você já faz uma pizza. Ah, é? É. Nossa, então é muito mais econômico. Demora mais ou menos uns 45 minutos a uma hora para ele esquentar mesmo. Em 10 minutos o fogo já tá batendo ali na pedra, né? Mas para esquentar o cobre aqui do... Para esquentar por fora, que você colocar a mão e ele tá quente, demora mais ou menos uma hora. Uma hora. Em vez de 3 horas um forno. Mas com uma lata de madeira, mas qual madeira? Qualquer madeira que queima bambu, logo? O que você quiser colocar. Ela é feita justamente para usar qualquer madeiras tipo. Finas. É, porque não precisa ficar a brasa, né? Isso. Porque ele tem um L, né? E aí ele puxa e faz um barulhão, faz um... Por isso que chama foguete. É. Escuta, Orlando, você tem gravado isso no seu canal? Tenho. Ah, no vamos Família dar de o terra, link. Família, né? De Terra. Você entra no YouTube ou no Instagram, Família de Terra. É, mostra aparece o passo a passo. Olha, então. Tá. Quem tá, gostou tá disponível, da ideia. É. Vamos ver se eu consigo colocar aqui no card. Isso. Pra pessoa ir direto, senão na descrição do vídeo, né? Legal. E... É isso. Esse é um que a gente nunca viu em lugar nenhum, né? Não, um fogão desse. Vi, assim. E... Mas da onde que apareceu a ideia? Acho que a gente estava conversando sobre fazer um forno de pizza que não gastasse muito, né? Foi adaptado. O Orlando falou, acho que eu você falou que já tinha feito uns fogões. Sim. Mas fogão, né? Não forno. É, mas usando rocket, né? Sim. É. Quando eu morava, eu tinha meu sítio na Venezuela, eu fiz uns experimentos de foguetes, forno-foguete. Ah, esse você já aqui tinha. É. Então assim, ele esquenta até demais, esse é o problema. Por isso que tem que ficar fora da casa? Isso, não, é que ele esquenta muito, então termina queimando coisa, se não tá... Ah, entendi, esquenta, a pessoa esquenta precisa demais. Ter uma prática para saber tem que ter. Como então, usar, então essa né? pedra, eu acho que foi uma coisa positiva, os tamanhos que a gente fez foi tudo certinho com relação à altura, não pode ser muito menor, porque senão é muito fogo. Tem, não pode ser... tem que ter essa pedra refratária para espalhar o calor, para não pegar direto, né? Tem uma manha do uso também, que é você, quando estiver esquentando muito, você puxa um pouco a madeira, as madeiras que estão, você coloca umas madeiras longas, né? Isso. Aí você tira ela um pouco, ela diminui na hora. Então ela continua com o calor, só que o fogo, ele não... Dá a volta e queima. Ou isso. Queima por baixo. Se tiver muito. Então você tira a chama e ele já começa a baixar a temperatura. É. Exato. Isso mesmo. Você tira a madeira, né? Isso mesmo. Ah, agora eu vi uma coisa ali, esse piso aí de tijolo. Foi. Porque você filmou ele? Eu lembro que eu filmei, então, mas é que o pessoal que faz a limpeza, né? Geralmente quer aqueles porcelanato, aquelas coisas que você joga uma água e passa um rodo e acabou. Como é que tá sendo para você isso aí? Ah, que a gente passou aquela resina, né? Ah, vocês passaram. A mesma resina? A de tijolo. De tijolo. Essa, mas ele ainda ficou um pouco mais poroso, assim.
Sei, mas... A gente vai... É, mas aí vocês tiram o sapato pra entrar também, né? Total. É. Não, e na época da chuva só que faz um pouco de limo, né? Mas aí é normal também. Uhum. Ele vai secando. Não, mas é tão mais lindo, né, gente? Ah, a drenagem coisa. Legal, né? A caída tá boa, né? Ótimo. Legal. Esses vasos também que drenam. Esses vasos... Ali são buracos pra terra, é isso? Tem um cano aí. Tem um cano que vai lá pra baixo, é isso? Embaixo, passa ali por baixo e sai ali. Ah, sai... Aqui, daí sai ali. Ah, tá. A gente queria fazer um reservatório ainda pra, né? Pra acumular essa água. Porque é muita água que cai, né? Quando chove bastante. É, mas você não... tem abundância de água aqui, né? Não é o caso de precisar, né? É. Ah, mas é bom pra, pra regar, tá? É. E a água tá aqui, você usa pra regar tudo ali, né? Também. É uma boa. Legal. Mas... Terminamos, gente? O Orlando falava muito da importância desse espaço em volta da casa, que ele chamava dessa área social, porque a casa não é tão grande, né? É. Então a gente tem esse espaço grande aqui, que a gente bota mais cadeira e faz fogueira aqui. Vocês usam bastante a parte de fora. Uma mesa lá e faz a pizza, sabe? Uhum. Então esse espaço, assim, né? Sim. Torna a casa muito grande também, sim, né? Sim, sim, sim. É, extensão da casa, né? Ficou essa janela aqui pra fora, eu achei perfeito vocês terem colocado isso. Sim, e foi uma coisa de última hora, né? Não, foi bem legal, ficou perfeito, deu uma... Uau! Ah, vocês estão de parabéns, viu? Tudo aqui eu não consegui ver defeito em nada. Ah, que isso. Foi ótimas escolhas que vocês fizeram. Boa. Nossa, muito obrigado. Landito, vamos terminar? Ou... Eu acho que sim, né? É? É, você não pode dar aquelas filosofadas pra terminar. Muito obrigado. Muito obrigado. Obrigado, né? Assim, a bioconstrução faz parte assim, desse novo resgate humano. É, cliente e construtor pode ser amigos também, né? Não é uma coisa que seja real, é difícil, né? Complexo. Mas isso mas aqui... é possível. Mas é possível. É. Construindo casa, a gente constrói comunidades. Aí. Legal, lindo. Muito obrigado. E que essa energia reverbere para o universo. Amém. Que eu estou me sentindo muito bem aqui com vocês. Vem para cá. Será que eu consigo? Vem para cá, meu brother. É nóis. Chico. Ah, que bom.